Quem não conhece o canal dele, dá uma passada lá. Boa tarde, meninas, meninos e outros. Tudo bem com vocês? Comigo tudo beleza. Bom, não conseguimos ontem jantar lá no festival de food truck que está tendo aqui na cidade, muito lotado, e acabou a energia na rua, ficou meio esquisito, não dava para enxergar nada. Resolvemos ir embora, mas estamos hoje indo lá almoçar. Prestigiar lá o evento da cidade. Tá ventando, hein? Estamos com garupa. Andando na maciota para passear. Aproveitar aí, mandar um salve pro brother Bebrito. Quem não conhece o canal dele, dá uma passada lá. B espaço Brito, Brito com dois T's de tatu. Brother tem uma CB1000 top, faz uns vídeos maneiros também. Isso aí, brother, parabéns aí pelo canal. Manda um abração aí pro seu pai, porque percebi que ele é um grande parceiro e incentivador aí do seu canal. Então deixa aqui registrado o meu abraço pra ele. E outro pra você aí. E um pra sua esposa também, que as nossas mulheres sofrem com essas nossas manias. Tem que ficar ajudando a gente aí a fazer os videozinhos, aguentar o tempo que a gente se dedica ao canal. É assim. Mas é muito bom ter o apoio, como você disse aí no seu vídeo, que você tem deles, certo? Para quem tá chegando aí no canal, nós fazemos uns videozinhos aqui da cidade de Macaé Norte, do Rio de Janeiro. Sejam bem-vindos, então. Um abração aí também, Rodrigo Pet.
Rodrigo Pet está começando um novo canal. Para quem não conhece também, dá uma passada lá. O brother também faz uns vídeos maneiros. Onde a gente vai parar a moto? Hoje, vamos ver se tem um espacinho aqui na frente. Você vai ter que dar a volta. Tem umas motocas paradas aqui, mas acho melhor a gente dar a volta lá. W1200 aqui. Vamos logo mais ali na frente. A gente consegue um lugarzinho legal para parar a motoca. Da muvuca onde está rolando o evento é melhor, né? Para deixar a motoca. De lacinho? Aqui não pode? Ali na calçada pode? Ali, ó. Ih, deu ruim.